Ministério Evangelho de Poder, uma casa apostólica movendo-se em adoração, intercessão e palavra profética. Uma casa profética gerando filhos espirituais que estão manifestando o reino de Deus na terra. Nós vamos cantar de novo para você romper uma miséria aí, olha. Uma nova história Deus tem. Não senta não. Nós estamos em um país colonizado por um espírito de idolatria violento. Você sabe disso, né? Nós estamos em um país que fomos ensinados. Por que esse vácuo aqui? Nós nascemos em um país que fomos ensinados a ser pobre, a achar que aquilo que temos e somos não é bom. Está vendo como que vocês não prestam atenção no que eu estou fazendo? Eu vou voltar na música. Uma nova história Deus tem para mim. Segura aí. Tem mesmo? Tem mesmo ou você vai continuar sendo colonizado pela idolatria, pela miséria? Ou você vai continuar sendo colonizado por aquilo que sempre te ensinaram? O dinheiro é sujo, ser pobre é sinal de espiritualidade, ser rico é coisa do diabo. Não, agora vocês vão devagarzinho. Quando é para subir, vocês têm que subir. Quando é para ser mais devagar, vocês têm que ser devagar. Parece que não anda comigo há 5 anos. Isto, esta confusão que eles estão vivendo aqui agora, onde vai? Isto é o espírito da miséria. Se liga. Uma nova história Deus tem pra mim. Segura. E aí? Você só está cantando ou você está materializando isso na sua frente agora? Porque tem gente aqui só cantando. É porque foi ensinado assim, só cantando. Uma nova história Deus tem pra mim. Profetiza isso. E um novo tempo Deus tem pra mim. Tudo aquilo que perdido foi, ouvirei da sua boca. Te abençoarei. Aleluia. Mais forte esse aplauso aí, meu irmão. Materializa o que não existe na sua frente. Aleluia. Aleluia. Gênesis 32, abre aí. Aí nas casas também, materializa o que não existe na sua vida. Nós estamos dominados por um espírito de escassez no Brasil. Nós fomos ensinados que ser pobre é sinal de espiritualidade. Nós fomos ensinados de que ter o mínimo e o possível estaria bom. Mas não é isso que o céu mostra para nós na palavra. Vocês estão me ouvindo aqui, irmão? Está difícil essa Gênesis aí? É o primeiro capítulo, primeiro livro. Deixa eu dizer uma coisa para o irmão e para a irmã. Até quando você vai sobreviver ao invés de viver com plenitude a sua vida? Até quando nós
vamos olhar ao nosso redor e lamuriar, murmurar, reclamar e continuar reclamando da vida. Quando está à nossa mercê o poder da materialização, de sermos co-criadores das coisas. As pessoas, elas têm medo de serem prósperas. As pessoas têm medo de trabalhar fielmente, dignamente e serem prósperas. Porque riqueza para muitos se tornou pecado. Mas ela se torna pecado quando essa riqueza ela é só vista como um fim para você. Tem gente que olha a riqueza como o final das coisas. E riqueza não é o final de nenhuma das coisas. Ser rico não é pecado. Prosperar não é pecado. Ter dinheiro não é pecado. Desde que você saiba fazer o que o céu quer que você faça, com tudo aquilo que você tem na mão, com tudo aquilo que te faz prosperar. O grande problema é que nós não sabemos prosperar com aquilo que nós temos recebido do céu. Gênesis 32 diz assim, 32, está dando um pouco de eco aqui, o microfone aqui em cima. Gênesis 32, capítulo 32, verso 32, 32, 32. Acharam? Estamos falando sobre Jacó. E olha o que Gênesis 32, 32 está dizendo. Gênesis 32, 32 diz: quando o sol nasceu sobre ele, quando o sol nasceu sobre ele, atravessou Peniel, mancando a altura do quadril. Este é o motivo até o dia de hoje pelo qual o povo de Israel não come o músculo da coxa que passa pela ligação do quadril, pois o homem golpeou o quadril de Jacob junto à ligadura. Que lugar ele está, querido? Que lugar ele está durante a noite? Se você ler aqui, eu quero que você veja apenas as cinco primeiras palavras. Quando o sol nasceu sobre ele, repete isso, quando o sol nasceu sobre ele, tem alguma versão diferente aí? Quando amanheceu, a maioria de vocês usam a Bíblia Judaica completa, mas tem alguém aí com a outra versão diferente? Não? Como? E nascia o sol, abaixa o fundo aqui em cima, e nascia o sol. Diga isso então, e nascia o sol sobre ele. Para eu começar a te mostrar o que eu quero aqui, eu quero dizer para você que essa palavra chama atravessando o rio do amadurecimento. Para quem está na internet aí já é visível, mas para quem está aqui, essa palavra chama atravessando o rio do amadurecimento. Eu quero, antes, desligue o celular, por favor. Abaixa aí, por gentileza. Quando você chegar à casa do Senhor, desligue o celular, ou no mínimo, coloque sem barulho, por favor. Aqui não é ninguém que vai falar com você pelo celular. O céu está falando com você aqui através de mim. Preste atenção numa coisa. No ano de 2012, eu fui fazer uma campanha evangelística, na cidade de Santos. O microfone não está bom aqui, André. Está ruim aqui. E eu fiquei 5 dias na cidade de Santos. E um dos dias, quem me hospedou foi um dos pastores que me recebeu para ministrar. E nós chegamos tarde, eu fui dormir tarde, acordei na metade da manhã, e antes de dormir, o pastor disse assim: apóstolo, nós vamos acordar cedo, eu e minha mulher, vou levar as crianças para casa, vou levar as crianças para a escola. 8 horas, a moça que ajuda aqui vai chegar e ela vai deixar preparado para você uma mesa de café da manhã.
você fique à vontade para comer, você fique à vontade para pedir o que você quiser. Nós não estaremos aqui, mas a moça que trabalha com a gente vai estar, e você fique à vontade em pedir para ela o que você quiser, e ela está ciente de aquilo que você pedir, ela vai fazer. Eu falei, não precisa, pastor. Eu nem como muito de manhã, ou quase nada. Preste atenção no que eu estou dizendo para você. Dormi, acordei por volta de 9:30, 10 horas no outro dia. A hora que eu saí, fui tomar banho. Quando foi umas 10:30, mais ou menos, eu cheguei na sala e aquela mulher estava lá, dizendo, bom dia. Eu falei, bom dia, quem é você? Me apresentei, afinal, estava na casa do pastor, aos cuidados dele e aos cuidados daquela moça. E ela disse assim, o pastor me deixou responsável aqui para manter a mesa aberta para você até a hora que você achar conveniente, mas você acordou, eu achei que você ia acordar uma hora atrás. Eu falei, não, eu falei para ele que eu ia acordar. Estou contando essa história para você entender onde eu quero chegar aqui. E eu disse, muito obrigado, né? Não lembro o nome da moça, muito obrigado lá. E comi um pão com queijo, ela retirou a mesa, e ela falou, agora eu vou preparar o almoço, você fica à vontade aí. Fiquei à vontade na casa do pastor, o pastor chegou depois, a gente almoçou, e foi embora. E eu lendo isso aqui hoje, né? Eu lendo isso aqui, ó, Gênesis 32, quando o sol nasceu sobre ele, ele atravessou Peniel. Quando eu li isso, o Senhor me disse assim, filho, as pessoas, elas não fazem ideia do útero que elas estão. Você faz ideia do útero profético que você está aqui? Você faz ideia que você está banhado em águas proféticas aqui? Você faz ideia de que o Senhor tem falado conosco que nós ouviríamos, veríamos três coisas básicas na próxima temporada, nos próximos 3 anos, mínimo nos próximos 3 anos, e nós veríamos e ouviríamos três coisas: o som das águas, o rugido do leão e o rugido dos tambores. E o Senhor me fez essa pergunta e me fez lembrar exatamente do que eu vivi na casa daquele pastor. Eu nem lembro o nome do pastor, que depois eu perdi contato com ele. E a hora que eu li isso, quando o sol nasceu sobre Jacob, ele atravessou Peniel. E o Senhor disse para mim, aqui, as pessoas, elas não fazem ideia do fluxo das águas que elas estão. Elas precisam entender como é e qual é a quantidade do líquido amniótico dentro da barriga profética aonde você está banhado. Porque Jacob está em Jabok, ou Jabok, como você tem no português. E Jabok está mencionado como basicamente um dos três nomes de Deus. Há 72 nomes de Deus, e Jabok está relacionado a, dentro desses 72, a três nomes de Deus. Na gematria, no estudo gemátrico da palavra. Então preste atenção. O Senhor vai pegar você, Jacózinho, e vai fazer com que você atravesse os rios que Ele quer que você atravesse. E a luta, eu ministrei as aulas, você sabe disso, já assistiu, se não assistiu, assista. A luta dura a noite toda. Ele não lutou com um anjozinho de Deus. Ele lutou contra um principado demoníaco para roubar a primogenitura, para requerer a primogenitura. Muitas vezes nós queremos atravessar os vales da vida, mas nós não queremos lutar a noite inteira. Muitas vezes nós achamos que ir à igreja muda a nossa vida, e não é assim, porque o sol precisa nascer, irmão. Enquanto o sol não nascer, você não vai se transformar em Israel.
E aí entra uma coisa. Se você vai para a estrutura apostólica romana, eu não vou dizer o nome aqui da igreja, você sabe muito bem. Se você vai para a estrutura apostólica romana, estrutura universal apostólica romana, você vai entender que lá há um povo que faz o voto de pobreza. Quanto mais pobre eu sou, e mais rica a igreja é, mais espiritual eu sou. E nós nascemos com esse mal dentro de nós. Olhou para um rico, roubou. Alguém prosperou na vida do nada? Mercenário. Deve ser traficante. Nós sempre temos um olhar para perder de madrugada. Nós sempre temos um olhar para apontar para mim e para você e dizer assim: a minha família nasceu pobre, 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 eu vou morrer assim. Eu vou vender o almoço para pagar a janta. E o que a Bíblia está dizendo? Quando o sol nasceu sobre ele. Você já foi em um restaurante? Um restaurante não, você já foi em festa de casamento? E ali acabou o refrigerante da festa de casamento. O noivo ficou preocupadíssimo. A noiva não sabia onde enfiar a cara. E o convidado saiu falando o quê? Mas acabou o refrigerante. Na metade da festa o refrigerante já tinha acabado. Ou você já foi em um restaurante e não foi bem servido como você esperava. E você diz: não, eu não fui bem servido, olha isso. O sol nunca nasceu para você assim. E ele nunca vai nascer. Eu vou apontar mais um pouco para eu desenhar aqui. Você já foi em uma igreja e disse: o Senhor tem que falar comigo. O profeta tem que me revelar. Aí o profeta não te revela. É porque a sua alma é tão caída que você acha que você não é importante. Você acha que você é a miséria da miséria da miséria da miséria. E aí você vem só esperando o profeta apontar o dedo para você e dizer: assim diz o Senhor. Para você que pensa assim, o sol nunca vai nascer. Para você que pensa assim, você nunca vai atravessar o Jaboque. Você nunca vai atravessar o vale. Você nunca vai nascer, para você que pensa assim. Para você que pensa assim, a igreja tem que me visitar. O sol nunca vai nascer para você, irmão. Recebi uma mensagem aí: estou saindo da igreja. É, por quê? Porque os pastores não vieram visitar a minha casa. O sol nunca vai nascer para você, querido. O sol nunca vai brilhar, você nunca vai atravessar Peniel. Você nunca vai ser reconhecido como Israel. Sempre vai continuar morrendo moribundamente como Jacó. Até que Jacó é o equilíbrio, é a beleza, mas Jacó precisa prosseguir para ser transformado em Israel. Lembra da história que eu comecei dizendo que eu acordei e a mesa estava preparada para mim? A ordem da história que eu contei para você, verídica da minha vida, era o quê? A ordem daquela casa era: espera o apóstolo acordar e põe ele na mesa. Aquela mesa foi preparada para mim. Eu vou fechar a história um pouquinho agora. Não estou fugindo da palavra, não. Aquela mesa daquele pastor, aquele pastor deu uma ordem, ele era uma autoridade sobre aquela casa, e ele disse para a moça: olha, quando o profeta acordar, chama, põe ele na mesa e come. Aquela mesa era para mim, ela só foi desfeita quando eu sentei nela. O sol amanheceu sobre mim ali. Mas eu tinha que sentar. Eu tinha que sentar à mesa. Eu tinha que dar um comando. O comando era: faça a mesa. E é assim que o Senhor faz para você todo dia. É assim que o Senhor faz conosco todo dia. Todo dia o sol vai nascer. Mas quem é que vai sentar à mesa do Cordeiro? Quem é que estará pronto a noite inteira guerreando? Perdão, estará não. Quem é que esteve pronto a noite inteira guerreando para que o sol nasça sobre você? Se você não passar a noite inteira guerreando
contra este homem que lutou contra Jacó. O sol não nascerá sobre você. Ele vai nascer sobre um, sobre o outro. Ele vai nascer sobre o vizinho, sobre o ímpio, sobre o judeu, sobre o justo, sobre o gentil. Ele vai nascer sobre o traficante, a prostituta, o adúltero. Ele vai nascer sobre todo mundo. E você permanecerá lá no período noturno, até que você esteja pronto e tenha permanecido lutando contra aquele homem. Aqui, você acha que tudo isso é preparado para quem? Obviamente que tudo o que fazemos aqui é para prestar um serviço ao Eterno. Primariamente, sumariamente, eu não estou aqui fazendo nada, primariamente, para atingir as suas emoções. Mas, de forma secundária, depois dele, para que existe tudo isso? Para quê? Para você? Só para ela? Para que existe tudo isso? Para que o Senhor nos colocou em um templo para que juntos, em comunhão, adoremos e prestemos serviço a Ele? Primariamente a Ele. E de forma secundária o quê? Quem é que está sendo atingido? Então o sol tem que nascer para você. Aí nas casas também, que nos acompanham, as nossas casas de poder oficiais e os outros que nos assistem. Preste atenção numa coisa: para de pensar na pobreza, de que tudo é para o outro. Jacó está passando isso para ele vencer o mimimi, o blá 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 do coração dele. Tudo que está ocorrendo aqui, adoramos, servimos ao Eterno, e tudo que sobe como aroma suave, desce como nuvem, chequinada a glória dele. E quem é que é protegido, cuidado, impartido, ativado, prosperado na terra? Nós, eu e você. Então quando eu acordei de manhã, aquela mesa não era para o outro hóspede que da casa do lado, era para mim. Então para de reclamar quando você vai em um lugar e o garçom te trata mal. Para de reclamar quando você vai numa festa e no meio da festa acabou o refrigerante. Para de reclamar quando você vem à casa do Senhor e não senta e não come o que há na mesa. Porque a mesa foi feita para mim e para você, mas nós precisamos sentar nela. Nós precisamos decidir sentar nela e absurdamente, com toda a força, vontade e desejo, comer daquilo que há na mesa. E você come. Tudo isso aqui foi feito para você ou não? Espírito da miséria, sai da sua cabeça em nome de Yeshua HaMashiach. Espírito do mimimi, do blá blá blá, ai não me toques, não me reles, sai da sua cabeça em nome de Yeshua HaMashiach. Você acha que você está sentado aqui para quê? Para que você lute uma noite, para que você vença um principado à noite. A noite, querido, não é agora das 6 horas da manhã, da tarde às 6 da manhã, não. A noite pode durar anos na sua vida, se você não lutar. Sabe como você só vai parar de lutar? Quando você entender que o sol vai nascer. É real isso para você? É real isso para você? Em algumas áreas o sol já nasceu para mim, em outras não. E eu continuo lutando para atravessar Peniel. Eu continuo lutando para atravessar o rio. Se você for para João capítulo 3, vamos lá. João capítulo 3, abre aí. Evangelho de João capítulo 3. Conhecidíssima essa palavra. Aonde é que Jacó, enquanto você abre, na Bíblia Judaica completa, página 1325. João capítulo 3. O sol vai nascer para você, meu irmão? João capítulo 3 diz: havia um homem entre os fariseus chamado Nacdimon. Quem é esse homem no português? Nicodemos. Um dos líderes habitantes de Judá.
Esse homem foi até Yeshua à noite. Para aí, olha para mim. Todos nós vamos enfrentar o momento de Yaakov e de Nicodemos à noite. A coisa vai ficar preta, no sentido de obscuridade. A coisa vai ficar perigosa, no sentido de decidir: é agora que eu tenho que me encontrar com ele no vale de Jaboque. É agora que eu tenho que decidir nascer de fato. A Bíblia, segura aí que nós vamos continuar lendo. A palavra de Deus diz assim, querido, que não adianta nós estarmos no meio do povo se nós não nos tornarmos como o povo. Não adianta você se vestir com crente, não adianta você comer com crente, não adianta você se falar como crente, não adianta você frequentar uma igreja de crente, se você não for filho de Yeshua HaMashiach, se você não tiver cheiro dele, se você não entender que o sol vai nascer, e falta pouco para o sol nascer. À noite, ele era conhecedor. Vamos continuar lendo, querido, vamos continuar lendo. Ah, se você soubesse como eu estou aqui. E disse: Rabi, sabemos que você vem da parte de Deus como mestre, porque ninguém é capaz de fazer os milagres que você realiza, a menos que o Deus eterno esteja com ele. Isto é verdade, Yeshua lhe respondeu. Digo-lhe que a menos que uma pessoa nasça outra vez do alto, não pode ver o reino de Deus. Naqdimon, Nicodemos disse: como pode uma pessoa adulta nascer? Ela precisa voltar ao ventre materno pela segunda vez? Yeshua respondeu: eu lhe digo que a menos que a pessoa nasça da água e do Espírito, não pode entrar no reino de Deus. Ser do reino de Deus não está sentado aqui como você está. Sinto lhe informar que tem muitos enganados nos mais de 30 milhões, acho que está beirando 30 milhões de evangélicos do Brasil. Sinto lhe informar que talvez você aqui esteja muito enganado do que você está fazendo aqui. Você acha que você está liberto? Sinto lhe informar que ainda não. Você acha que você está pronto para voar como uma águiazinha? Sinto lhe informar que ainda não. Porque aquele que verdadeiramente nasceu da água, ele é transformado e muda de nome. Se você entender aqui que Yeshua está falando para Nicodemos, é preciso nascer de novo. E a mente racional de Nicodemos, ela é tão negra, ela é tão obscura no sentido de ausência de luz, ela é tão negra no sentido espiritual, ela está tão obscura, apesar de toda a filosofia, teologia, ele era um dos caras mais importantes da época. É tão escuro a mente dele, que ele diz: como é que pode um adulto nascer de novo? É assim que o mundo te aprisiona do outro lado do rio. Quando você está pronto para nascer de novo, quando você está pronto para atravessar o vale de Jaboque, sempre vai aparecer alguém para dizer: que isso? Isso é demais. Isso aí é coisa de judeu. Isso aí é coisa estranha. Isso aí não é de Deus. Sempre vai ter alguém assim. Sempre vai ter alguém, querido, para bloquear a sua revelação. Sabe como que você muda de verdade? Não é apenas sendo o melhor filósofo, teólogo. É você tendo uma revelação dentro do teu espírito de quem é Yeshua. Você está aqui, mas será que você está aqui mesmo? Hein? Será que você está aqui mesmo? Será que isso que está ocorrendo de verdade? Fala para mim. Eu não estou te confundindo. Eu estou te mostrando que Yeshua olha para aquele homem e fala assim: nasça de novo. Mas eu já nasci lá atrás. Nasça da água. O que Jacó está enfrentando? Passa o rio. Se você for para o Midrash é uma história contada oralmente pelos judeus. Vai dizer que este homem, este anjo mau, vamos chamar assim, que já começa por aí, ele se disfarçou de um velho para ajudar
Jacó a passar o rio com a família. E quando Jacó fica por último, aí ele diz: agora eu vou te impedir de mudar. Quantas pessoas, queridos, quantas pessoas verdadeiramente nunca conseguiram chegar desse outro lado do rio? Elas só estão ali, ó. Muitas pessoas não conseguem fazer este caminho aqui. Muitas pessoas não conseguem dobrar o joelho para confessar aqui neste caminho. Eu não vou nem citar a sala pastoral. Muitas pessoas não conseguem esperar o pastor chegar até você para dar um abraço. Muitas pessoas sequer vêm à casa de Deus, mas querem a bênção. E nunca terão a bênção, sabe por quê? Porque lá do outro lado do rio não é a mesma realidade desse lado aqui. Vamos voltar para o início da história, onde eu contextualizei você. Eu poderia recusar aquela mesa que foi feita para mim, e eu nunca me transformaria em Israel. Quando você recusa a mesa, quando você recusa a mesa, quando você recusa sentar na presença de Deus, você nunca será chamado Israel. Quando você recusa conselho, não há sabedoria. Quando você recusa instrução, não há sabedoria. Quando você recusa atravessar o rio, o que que Nicodemos disse? Mas como é que eu vou nascer de novo? Como é que eu vou entrar na barriga da mãe de novo? Não, meu filho, você tem muita filosofia, você sabe demais, mas não tem a revelação no Espírito. Você estudou demais, mas com as coisas do Espírito, você não passa de um infanto juvenil. É por isso que ele continua dizendo aqui: o vento sopra, verso 6, o que nasce na carne é carne, o que nasce no Espírito é Espírito. Pare de se admirar por eu ter dito que vocês devem nascer outra vez do alto. O vento sopra onde quer e vocês ouvem o som, mas não sabem de onde vem nem aonde vai. Assim é com aquele que nasceu do Espírito. Apóstolo, se eu fizer isso, Deus vai me fazer aquilo? Nunca você nasceu do Espírito. Apóstolo, se eu fizer uma oferta, Deus vai mudar minha história? Pode, se você entender o princípio da oferta. Mas se você não entendeu nada, nada, nada. Outro dia eu vi uma pergunta aí na internet aí. Perguntaram para o pastor, eu racho de rir com essas coisas. Perguntaram assim, lá para o pastor lá: eu sou uma moça, perguntando, né? Eu me prostituo, sou uma mulher e me prostituo. Você aceita meu dízimo? É, irmão. E aí? Sabiamente esse pastor respondeu assim: você não entendeu absolutamente nada do que é o evangelho. Porque se eu aceito o dízimo, se eu aceito o dízimo dessa situação consciente, eu estou condenando a minha e a vida dela. Porque dízimo é energia financeira. E você entendeu? Eu estou te fazendo essa pergunta porque, nossa, a prostituta quer dizimar na igreja. Talvez a Kavanah, a intenção dela seja melhor do que a sua, que coloca o dízimo 0,25 centavos e nunca que arredonda nem para mais nem para menos. Se este lugar aqui é um rio, se este lugar aqui é um útero, quando é que você vai nascer? Não se nasce por lá, se nasce aqui. Se este é um rio, a porta de entrada para você ser transformado de Israel, de Jacó para Israel, lá é Jacó, aqui é Israel. Se não passar daí para cá, não passou. E o que significa isso? Significa que eu tenho que sentar. Significa que eu tenho que me condicionar a um tipo de orientação que eu nunca tive. Você tem medo, você acha que dinheiro é sujo, irmão. Nós achamos que dinheiro é sujo. Quando você fala para a criança: não pega no dinheiro, que o dinheiro é sujo.
Você não está falando da bactéria. Muito pelo contrário. Criança, quando vai trocar a fralda, ela coloca a mão no cocô e bota na boca. Não é? E você não faz nada. Ai, tadinho, todo mundo comeu merda um dia. Mas o dinheiro é sujo. Sabe o que você está falando? Eu não posso prosperar. Eu não estou falando de prosperidade financeira, irmão. Estou falando de tudo. Eu estou falando de tudo. Eu estou falando de todo tipo de prosperidade. Nós nunca atravessamos o meio de transformação do Deus eterno para nós. Nós sempre estamos lá brigando. Você passa a vida inteira dizendo: olha, eu vivi uma prova, Deus vai me dar a vitória. Aí a roda gigante vira, né? Aí você fica lá: ai, a roda gigante virou. E aí volta para a mesma desgraça. Aí para você, né, para você assim, achar que você está bem, você começa a ouvir aqueles coaching espiritual: vai dar tudo certo. Não, só vai dar tudo certo se verdadeiramente você atravessar o jaboque. Se verdadeiramente você perseverar uma noite inteira. Essa noite eu vou desenhar para você. Essa noite chama-se processo. Tem gente que não suporta o processo. Tem gente que não suporta a espada que está ali no chão, a espada que está ali na parede, a menorá que está aqui, ou qualquer esse pedaço de ferro aqui, esse ferro que está aqui, ele precisou ser forjado. Bateram, desenharam, cortaram, colocou no fogo. Ele suportou o processo para ele conseguir ser palco aqui para mim. Mas tem gente que não suporta o processo. Você já pensou, irmão? Desenha na sua vida aí, desenha na sua cabecinha. Você já pensou se Jacó... Eu estou bem simples aqui. A coisa mais intensa disso eu já falei nas aulas. Mas eu estou bem simples. Imagina se Jacó olha assim e faz igual o Batoré. Ah, para! Lembra do Batoré, da Praça é Nossa? É assim que muitos crentes são. Para! Não aguento, pastor! Ai, pega leve. E eu sou lá professora de creche para pegar leve? A gente pega leve com criança. A gente pega leve com bebê. A gente cuida, tem paciência com bebê. Agora com marmanjo barbado. Agora com mulher sem vergonha. Com gente que ouve. A gente lava as mãos, irmãos. Esta é a função da igreja. Não, mas a igreja é um hospital. Você vive o dia inteiro no hospital? Hein? Tem gente que ia no hospital, espirrou e ia no hospital. Aí apareceu o coronavírus, não saía de casa. Não, vou no hospital não, vou morrer. É? Tem gente que acha que igreja é um hospital para ele. E se não está bom aqui, ó, se o remédio que ele tomou aqui foi amargo, ele vai tomar o docinho ali na canta, ali na frente. Só que o docinho te apodrece. Você já pensou, irmão? Se Jacó não persevera e não espera o processo. O processo durou a noite inteira. Talvez você tenha 50 anos e o seu processo começou aos 20 e está até agora. Continua, a noite vai acabar e o sol vai aparecer. Mas como o sol aparece? Se eu luto. Como o sol aparece? Porque o sol pode aparecer. Ai, mas apóstolo, por que que para um... Olha só, todo mundo fala assim: eu estou vivendo a prova de Jó. Você sabe quanto tempo durou a prova de Jó? Quem sabe aí? Sabe quanto tempo durou a prova de Jó, segundo o historiador? Sabe quanto tempo foi a prova de Jó? 9 meses. E você está há mais de anos. Que prova é essa? Jó ao quadrado? Você incorporou todas as vidas de Jó numa só? 9 meses, mas ele suportou o processo, irmão. Ele suportou o processo. Ele não murmurou. Ele estava lá fedendo, perdendo as pernas. E ficava arrancando o bigato do corpo dele e não murmurava, não desistia. Vamos traduzir hoje aqui? Ele não fez biquinho, porque estava chovendo, eu não vou na igreja. Está frio, eu não vou na igreja. Está calor, eu não vou na igreja. Você vai quando na presença de Deus? Quando você estiver morto? Aí vai ser para juízo.
não vai ser para justiça, vai ser para juízo. E é por isso que você precisa suportar o processo. Aquele homem lutando com Jacó era um principado violento, lutando contra a realidade da vida dele. E você, querido? Quantos Jacós ainda há dentro de nós que precisa perseverar? Talvez você já é Israel em uma área, mas na outra ainda não. Você precisa entrar nas águas. Por isso que o Senhor nos disse, nos próximos anos, nos mínimos os próximos 3 anos, nós vamos ver e ouvir o som das águas. E essas águas vão nos levar para ser transformados em Israel. O rio, ele está atravessando o que, irmão? Não é uma fonte. É isso que eu quero fazer. É isso que eu quero fazer aqui você entender. Ele está atravessando um rio. Quais são os 3 sons das águas que eu já disse para você? As fontes, os rios e o mar. Olha o processo onde está Jacó. Então por que você quer abandonar as coisas? Eu estou contextualizando aqui para você ver aonde é que você está, Jacó. Jacó, você não está nas fontes onde tudo é agradável. As fontes foi a barriga da mamãe. As fontes para Jacó foi quando ele veio grudado no pé de Esaú. E qual era a palavra? Sobre o segundo haverá um reino. O segundo, Jacó, governará sobre o primeiro. Ali foi as fontes. Ali tudo era bênção. Quando Rebeca desenvolve um negócio, né, para fazer com que ele absorva, pegue e viva a primogenitura, ali eram as fontes. Mas daí, querido, toda água que começa nas fontes corre. E para correr demorou 34 anos. Para correr, você está entendendo o que eu estou falando aqui? Quando é que as águas das fontes começaram a correr na vida de Jacó? Quando ele sai dali da casa dele e vai se encontrar com Labão. E ali leva 34 anos para ele voltar para casa e se encontrar agora aqui no vale. Preste atenção, nas fontes da sua vida, no lugar da onde tudo é benéfico, olha, eu encontrei a verdade de Yeshua HaMashiach, que maravilhoso, eu oro, Deus fala comigo. Ah, é, bênção pura, mas vai chegar a hora do boi, vai chegar a hora que o pai vai encerrar e você vai ter que trilhar caminhos por 34 anos. Só que esses caminhos vão ser dolorosos, mas vai te fazer rico. E quando você estiver estabelecido, você, quando menos esperar, você vai falar: estou no rio. E o rio é quando o Pai pega o volume da nossa vida e faz agora aparecer coisas que nós não poderíamos antes. No rio tem peixe, no rio tem profundidade, no rio tem correnteza que ninguém vê. Ou seja, vamos traduzir: no rio tem mantimento, no rio tem alimento, no rio tem comida, no rio tem estratégia, no rio tem resposta, no rio tem direção. Tudo isso. Você está no rio, irmão. Você não está mais nas fontes. Você não é mais bebezinho. Você agora é responsável. E responsável para levar os bebês aos rios. Porque agora ele pega toda a família, as 4 matriarcas, as 4 mulheres, Raquel, Leia e as concubinas, 4. Passa todo mundo. E agora ele vai ter que atravessar mais um nível. Sabe o que é? Amadurecer, crescer mentalmente, fisicamente, espiritualmente. Sabe o que é amadurecer? Não é você ficar 10 anos em uma igreja e não saber o beabá. Eu gostaria de saber aqui, depois vocês procuram e falam para os pastores. Nós temos o Ministério Apostólico Evangelho de Poder, nasceu em cima de um versículo da palavra. Será que você sabe qual é? Escreva, se você saiba, escreva para o pastor Vitor. Quero ver quem é que vai escrever.
Qual é o versículo chave? Está na história da igreja. Eu já falei mais de uma vez. Nesta hora, irmão, não vou falar não, mano. Você vai provar se você sabe ou não. A gente vai saber o quanto você está no rio mesmo. Nesta hora, é a hora de... Agora é a hora de nascer. Toda mulher grávida, quando estoura a bolsa, tem que correr para a maternidade. O que Yeshua está falando? Yeshua está falando o que para Nakdimon, para Nicodemos? Filho, você tem tanta filosofia, mas na hora de nascer é você e eu. Você pode ter o emprego que você tiver, mas na hora da prova, de nascer, de gerar, é você e Deus. Na hora do vamos ver, irmão, não é a oração do apóstolo que faz milagre, é a sua cavaná, a sua intenção, a sua honra. Uma vez me pediram para orar para a moça que estava com câncer. Eu fui lá, ungi minha mão com óleo, Senhor, e quando eu disse Senhor, eu ouvi, eu vou matá-la. Não coloque a sua mão. Todo mundo esperando o profeta dizer, assim diz o Senhor, eu te curarei. E eu ouço, eu vou levá-la. Não coloque a sua mão. Engoli seco. Respirei 4 vezes. E disse, vamos orar. Pai, eu vou levá-la. Todo mundo me esperando. Cadê a sua honra com Deus? Houve um homem que viveu isso. Rei, você vai morrer. Arruma sua casa e você vai morrer. O rei põe a cara no, na parede, se arrepende verdadeiramente, e antes do profeta sair do palácio, o profeta ouve, manda dizer que vai ter mais 15 anos. Eu confesso que naquela hora eu levantei a minha mão pela terceira vez e disse, Pai, e o céu ficou calado. Eu coloquei a mão naquela mulher, bispa sabe, acho que a bispa não estava comigo, vizinha lá de baixo, lá de casa, lembra? Da esquina lá. Você que estava? Isso, você que estava comigo. E eu coloquei a mão e disse, Senhor, faça a tua vontade. Morreu. Não deu 20 dias. O rio está aqui. Você precisa passar ele. Eu não posso te puxar. Eu já passei esse rio. E eu falo com propriedade, irmão. Vejo irmãos que estão nos visitando, vejo gente nova que chegou na igreja. Eu passei esse rio, eu morri neste rio em 2017. Eu morri lá na UTI. E eu tive que morrer. Você não precisa passar por isso. Talvez a sua morte é outra. Talvez o sangue que você vai suar é outro. Eu suei sangue em todos os sentidos. Este rio precisa vir aqui. Aliás, esse rio precisa ser passado por você. E você vencer aí, ó, toda esta barreira que não deixa você vir aqui no altar e mudar de vez a vida. Porque não adianta também sair aí, ó, que é tudo mentira. Crente de segunda-feira, tudo depressivo. Igreja moribunda. E quando eu estou falando aqui, nós, estou falando em tese, a igreja é moribunda. Moribunda. Nós não podemos morrer diante do rio. Porque logo depois que nós deixamos o rio nos levar, quando Jacó vence e passa do outro lado, ele não é mais Jacó, ele é Israel. Ele amadurece. Amadurecer não é estar na igreja há anos. Outro dia eu perguntei para uma pessoa, olha a pergunta que eu fiz, você conhece verdadeiramente Yeshua? Aliás, eu falei Jesus, porque a pessoa tinha um nível um pouco mais baixo,
E eu falei: Jesus, com todo respeito, quando você conhece verdadeiramente quem é o Mestre, você não chamará mais ele de Jesus, porque ele vai dizer e se apresentar como Yeshua, o Filho de Deus. E eu perguntei para aquela senhora: a senhora conhece? Uma meia-idade, devia ter uns 40 e poucos anos. Tinha quase 10, 15 anos na minha frente só. Eu perguntei: a senhora conhece o Jesus que a senhora prega? E ela disse: sim, sim, apóstolo. Olha, ó, ó, sim, apóstolo. Eu sou batizada desde os meus 15 anos. Eu falei: a senhora não entendeu nada da minha pergunta. Eu estou perguntando se você conhece o Jesus. Aí eu engrossei o caldo. Eu estou perguntando se você conhece Yeshua. E é quem? Yeshua, o Filho de Deus. Você conhece? Você tem experiência com ele? Você vai lavar a louça e ele aparece para você? Você vai tomar banho e ele aparece para você? Você chora do nada e não sabe o que acontece? De repente as coisas acontecem? Você já viveu milagre, moça? Sim, eu vejo os milagres na igreja. A senhora não entendeu nada do que é evangelho. Eu não quero ninguém aqui que anda comigo: olha, o Deus do apóstolo faz milagre. Não, eu quero que você saiba quem é ele para você. Eu não quero que você: nossa, lá na igreja é uma bênção, quando é o AP está pregando, nossa, buga a minha cabeça com umas coisas loucas que ele fala, mas é maravilhoso. Não, não, então buga você a minha. Eu quero que vocês buguem a minha cabeça com experiências que vocês devem ter, porque eu estou subindo. Buga a minha cabeça, queridão. Tem umas experiências loucas aí e buga a minha cabeça. E quando a gente vier para o altar, você vai descobrir: uau, o rio ficou mais fundo. O rio ficou mais fundo. O que, que o Senhor falou com você hoje? O que o Senhor falou com você hoje? Ah, Deus só falou coisa boa. Não, não, irmão. Não, não. E eu termino. Faz a ceia você aqui. Eu termino com uma coisa para a gente ir para a ceia. Enquanto a banda vem aí de volta, eu ia falar 20 minutos, eu me empolguei, está quase uma hora aqui. Olhe para mim aqui. Continua a câmera em mim aqui, produção ainda. Continua a mim, depois vocês mudam essas câmeras aí. Olhe para mim aqui um pouquinho. Quando eu falo assim, eu estou indo para terminar, todo mundo mexe na Bíblia, guarda o celular. Olha para mim aqui um pouquinho, irmão. Não acabou ainda, está intenso aqui. Qual é a impressão da revelação que o Pai colocou no teu espírito hoje? Onde o Senhor mandou você arrumar hoje? Que espelho o Senhor mandou você lavar hoje? Que lugar que Deus mandou você tacar cândida, porque está cheio de bigato? Que lugar? Que rio o Senhor disse: passa, filho, eu só estou esperando, preste atenção que eu vou desenhar mais um pouco para você. O sol está para nascer. Ficou claro quando eu disse: o sol está para nascer? Será que eu estou conseguindo me fazer claro aqui? Quando o sol nasceu sobre ele. Quando é que você vai subir aqui e dizer: apóstolo, deixa eu contar um testemunho, o sol nasceu sobre mim? Quando? Se não nasceu, continua, porque a noite vai acabar. Fecha os teus olhos um pouquinho. Vamos adorar o rei para preparar para a mesa. Quis construir um templo, eu não admitia que você morasse numa tenda. Amei tantos projetos, fiz tantas coisas que você não me pediu.
que eu não entendia era que a estrutura não traria tua presença pra mim. Que o que você amava naquela velha tenda era eu quero voltar ao lugar onde tudo era puro e simples. Eu quero voltar ao lugar só você e eu. Quis construir um templo, eu não admitia que você morasse numa tenda. Os obreiros vão passar a ceia. Armei tantos projetos, tantas coisas que você não me pediu. O que eu não entendia era que a estrutura não traria a tua presença pra mim. E o que você amava naquela velha tenda era eu quero voltar ao lugar onde tudo era puro e simples. Eu quero voltar ao lugar você em casa também, prepara a ceia aí onde você estiver. Casa de Poder de Bastos, do Rio de Janeiro e também de Brasília, e todos que estão nos acompanhando. Esse é o momento para nós entendermos que o Senhor sabe quem nós somos, mas nós precisamos saber quem nós somos nele. Isso faz toda a diferença. Nós precisamos saber quem nós somos nele. Porque quando sabemos quem nós somos nele, não existe nenhum principado e nenhuma potestade que pode nos separar do amor que há em Yeshua HaMashiach. Nenhuma potestade, nenhum principado. E aí nós conseguimos dizer que nós somos casa favorita. Vamos lá? Eu sou teu filho, tua casa favorita. Sou teu amigo, sou teu. Eu sou teu filho, tua casa favorita. Sou rei e sacerdote, sou teu. Eu sou teu filho, tua casa favorita.
sacerdote sou teu. Você pode dizer de novo aí? Eu sou teu filho, tua casa favorita. Debaixo dessa palavra, atravessa o rio aí agora. Luta com quem você precisa lutar e atravessa o rio agora. É com esse entendimento de saber quem você é nele, de que o seu nome pode ser mudado e de que o sol pode nascer sobre você por causa que você entendeu quem é você nele. E tudo que você faz, tem a marca dele no teu caminho, mesmo sem você entender. Será que você pode dizer isso? Vamos. Tua casa favorita, suave. Aí nas casas de poder, vocês que foram chamados aí para ser cabeças nas casas, pessoal que, os obreiros que estão aí embaixo, Eduardo, Thaís, o Felipe, a Camila, os irmãos do Rio de Janeiro, a Evelyn aí, a Mônica em Brasília, entendam, Daniel, José que estão encabeçando aí embaixo também, e todos os que estão nas casas. E todos que estão aqui, entendam quem vocês são. Debaixo desse entendimento, você pode pegar o pão aí e declarar: eu sou teu, Senhor. Aqui, ó. Pode vir. Eu sou teu filho, tua casa favorita. Sou teu filho, vamos cear, a casa favorita. Sou teu amigo, sou teu. Eu sou teu filho, a casa favorita. Sou rei, sacerdote, sou teu. Nesse pão pode ter a tua identidade. Toma do pão aí onde você estiver nas casas, pode comer agora. Tua casa favorita. Toma do pão agora em nome de Yeshua. Sou reino e sacerdote, sou teu. Abençoado é o pão da vida sobre nós, que nos faz nascer o sol sobre nós, como fez Jacó. Eu sou teu, você é meu. Eu sou teu, você é meu. Casa favorita, sou teu amigo, sou teu. Tome do cálice onde você estiver. Eu sou e faça uma aliança filho, com o Eterno. Seja uma nova pessoa, atravesse o rio. Favorita. Em nome de Yeshua HaMashiach. Em nome de Yeshua HaMashiach. Sou teu. Sim,
Senhor, nós oramos para que o sol nasça sobre nós. Você pode movimentar algo onde você estiver aí? Você pode atrair a presença do Eterno sobre você e declarar: Senhor, eu estou fazendo por onde? Seja o que for que me bloqueia, o seu sol, a tua luz vai nascer sobre mim. O que for preciso fazer, Senhor, eu vou atravessar esse rio e nada vai me impedir. Nada tem o poder de me separar de ti. Será que você pode entender isso? Nada tem o poder de me impedir, nada, porque eu decido. Eu decido te servir. Eu decido te amar. Eu decido mudar, eu decido governar, eu decido. Eu decido mudar o ambiente sobre a minha vida. Eu decido mudar todas as coisas. Eu não sou quem eu era, eu não sou mais o que eu era, eu sou aquilo que o Senhor diz que eu sou. Eu sou teu filho, habitação do Senhor. O Senhor pode me chamar de príncipe, o Senhor pode chamar de teu, o Senhor pode me chamar de Israel, o Senhor pode me chamar de rei, sacerdócio, o Senhor pode me chamar, Senhor. Sou rei, sacerdote, sou teu. Eu sou teu filho, tua casa favorita. Sou teu amigo, sou teu. Eu sou teu filho, a casa favorita. Sou rei e sacerdote, sou teu. Eu sou teu. Eu sou teu, você é meu. Eu sou teu. Eu sou teu, você é meu. Eu sou teu, você é meu. Eu sou teu, você é meu. Não esqueça disso. Eu sou teu, você é meu. Eu sou teu. Você pode dizer isso aí onde você está? Eu sou teu, você é meu. Diga de novo, eu sou teu. Eu sou teu, você é meu. Eu sou teu, você é meu. Eu sou teu, você é meu. Mais uma vez. Eu sou teu, você é meu. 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 Você pode aplaudir a presença dele, que é dele. Você pode aplaudi-lo. Agora é o momento aí de você aplaudir, fale uma palavra de amor a Ele. Aleluia. E assim nós encerramos a transmissão de hoje a todas as casas de poder, Rio de Janeiro, Bastos e também Brasília. Um beijo no coração de vocês, que a luz do Shabbat aqueça, que a luz do Eterno nasça sobre vocês nessa transição de noite para dia. Que esse Shabbat seja mais uma vez tremendamente iluminado sobre vocês e sobre todos que nos acompanham. Um beijo no coração, Shabbat Shalom e até domingo. Um beijo. Pode acender as luzes.
quando? Senhor, venha. Eu vou gastar a minha vida. Vamos, levante. Levante do seu lugar aí, igreja morna. Levante do seu lugar aí. Levante do seu lugar, moribundo, ferido, e se posicione como aqueles que estão vivos, como aqueles que estão prontos e preparados a qualquer hora para a manifestação do reino do Deus vivo. Até que o Senhor venha, eu vou gastar a minha vida. O quê? Vamos lá! Até que o Senhor venha. Tudo pode acontecer quando menos você esperar. Até que o Senhor venha, eu vou amar. Até que o Senhor venha, eu não vou descansar. Até que o Senhor venha, eu vou gastar a minha vida. Vou descansar até que o Senhor venha. Eu vou gastar a minha vida diante do meu altar, Deus, diante do teu. Suas vozes. Mais uma vez, até que o Senhor venha, eu vou clamar. Até que o Senhor venha, eu não vou descansar. Até que o Senhor venha, mais uma vez, até que o Senhor venha,
agradecemos acima de tudo, Senhor. Nós te exaltamos. Aleluia. Oh. Você pode adorar a Deus dizendo isso? Você
Senhor, nós te sentimos. As suas águas cristalinas que correm em nosso meio. Sinto teu rio de vida. Nós te sentimos. Nós te sentimos, Senhor. Nós queremos te sentir mais, mais. Nós desejamos mais do teu rio em nós, fluindo de dentro para fora. Eu quero beber da tua fonte, vou mergulhar nos seus rios, vou mergulhar. Eu quero beber de tuas águas, eu quero beber da tua fonte, vou mergulhar nos seus rios, vou mergulhar nos seus rios. Eu quero beber de tuas águas, eu quero beber tua fonte, vou mergulhar nos seus rios, vou mergulhar nos seus rios. Eu quero beber de suas águas, eu quero beber da tua fonte, vou mergulhar nos seus rios, vou mergulhar. Fazer o melhor para Ele, mas não é apenas fazer, é adorá-lo acima de tudo, acima de todos. Tu és adorado e engrandecido, Senhor.
Tu és adorado. Ah, Senhor, nós te entregamos o nosso melhor. O nosso melhor. O nosso melhor. Será que você pode adorar ao Senhor de uma forma especial agora? Igreja, aleluia. Mostrarei a areia do mar.
que sonhei para ti. Filho meu, minha bênção será. Filho meu, minha bênção será. Uma nova história Deus tem pra mim. Um novo tempo Deus tem pra mim. Tudo aquilo que perdido foi, ouvirei de sua boca, te abençoarei. Uma nova história Deus tem pra mim. Vamos lá. Palavra de poder com o profeta e apóstolo Miqueias Castrezi. Uma nova história Deus tem pra mim. E um novo tempo Deus tem pra mim. E tudo aquilo que perdido foi, ouvirei de sua boca. Só as vozes. Continue. Aí em casa também. Eu não estou me ouvindo aqui em cima do altar. Tudo aquilo que perdido foi. Nós vamos cantar de novo. Nós vamos cantar de novo para você romper uma miséria aí, olha. Uma nova história Deus tem. Aquilo que me pedido foi, ouvirei de sua boca, te abençoarei. Aleluia. Não senta não, não senta não. Nós estamos em um país colonizado pelo um espírito de idolatria violento. Você sabe disso, né? Nós estamos em um país que fomos ensinados. Por que esse vácuo aqui? Nós nascemos em um país que fomos ensinados a ser pobre, a achar que aquilo que temos e somos não é bom. Tá vendo como que vocês não prestam atenção no que eu estou fazendo? Eu vou voltar na música. Uma nova história Deus tem pra mim. Segura aí. Tem mesmo? Tem mesmo ou você vai continuar sendo colonizado pela idolatria, pela miséria? Ou você vai continuar sendo colonizado por aquilo que sempre te ensinaram? O dinheiro é sujo, ser pobre é sinal de espiritualidade, ser rico é coisa do diabo. Agora vocês vão devagarzinho. Quando é para subir, vocês têm que subir. Quando é para ser mais devagar, vocês têm que ser devagar. Parece que não anda comigo há 5 anos. Isto, esta confusão que eles estão vivendo aqui agora, onde vai, onde vai? Isto é o espírito da miséria. Se liga. Uma nova história Deus tem para mim. Segura. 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 E aí? Você só está cantando ou você está materializando isso na sua frente agora? Porque tem gente aqui só cantando. É
porque foi ensinado assim, só cantando. Só cantando. Uma nova história Deus tem pra mim. Profetiza isso. E um novo tempo Deus tem pra mim. Tudo aquilo que perdido foi, ouvirei da sua boca, te abençoarei. Aleluia. Mais forte esse aplauso aí, meu irmão. Materializa o que não existe na sua frente. Aleluia. Aleluia. Gênesis 32, abre aí. Aí nas casas também, materializa o que não existe na sua vida. Nós